Aí galera, hoje é Ruca Fina, Pineapple, abacaxi. Vou fumar no flip, já coloquei o fumo aqui, ó. Hoje eu vou usar alumínio de argile, não a telinha original que vem nele. É ruim de ver, de colocar alumínio, porque não tem um apoio legal aqui. Esse é o contrário dos outros, dos fanes. Eu estou fazendo bastante furinho para entrar bastante calor mesmo. Alguns largos e um monte de fininhos, porque não vai carvão em cima. O flip funciona de ponta cabeça, né? Então ele não vai ter problema de apagar carvão. O carvão está em outra cuba. Ah, aparenta estar com fluxo bom. Vou montar o argile e já retorno. Mas antes, deixa eu fazer um comentário já. Vou mostrar o fumo primeiro. Eu tirei num potinho, tá? Vou notar que ele é um fumo bem melado, molhadão. Cheiro bem doce, mas tem um cheiro super agradável esse abacaxi. A parte de abacaxi, o cheiro do abacaxi lembra muito a parte de cheiro de abacaxi do Fantasia Surfer On Acid. É um dos fumos que eu adorei. Então esse aqui provavelmente deva ser bom. Vamos fazer a review, experimentar e ver o que que dá. Eu ainda não fumei ele, é a primeira vez, então vocês já vão ter a noção logo de cara aí comigo mesmo, fazendo a review do que eu achei. Porque, como se diz, a primeira impressão é a que fica, mas no mundo arguilístico a coisa não é bem assim, né? Às vezes a gente fuma um fumo na primeira vez e não gosta, e na segunda já sente uma diferença. Mas tá aí. Ruca Flip no com Ruca Fina Pineapple. Já retorno fumando aí, galera. E aí, galera, estamos de volta. Deixa eu apresentar a setup. Ruca Flip com Ruca Fina Pineapple abacaxi. O argilha é um quad metal. Mangueira Infinity está com ponteira da KM de ferro. A Oxide. Demorou um pouco para acender, né? Eu coloquei aqui três Chronic Stunt Light dentro da cuba de carvão. Demora até um certo tempo até chegar na temperatura ideal para começar a carburar. Tá bem fechado por enquanto. Talvez tenha até que dar uma vida para respirar, senão o carvão apaga. Mas de cara eu já vou falar. O sabor é bem forte de abacaxi. Bem ácido, um abacaxi bem ácido, sabor forte. Saindo uma fumacinha ralinha.
não sei se eu montei errado, fiz muito furo, sei lá. O carvão que já tá apagando, alguma coisa parecida. Até a queimar a garganta, assim, a tamanha acidez do abacaxi. Mas é muito gostoso, hein? Sabor muito gostoso mesmo. É um sabor assim, forte. Passado alguns minutos já estabiliza, fica bem mais suave e a gente já consegue dar umas tragadas mais fortes. Uma levada mais pro artificial, tá? Não sei se alguém já tomou aqueles suquinhos Tang, até tem uns outros artificiais de abacaxi. Essa levada o sabor. Excelente, o aroma desse fumo é excelente, o sabor é muito forte, até como comentei, apesar do cheiro bem doce, não transfere na hora que você está fumando, você já não percebe tanto esse doce, é bem agradável. Vou dar nota muito bom para esse fumo, tá? Pode assustar no começo porque é muito ácido, mas rapidamente estabiliza. Fica ótimo, você consegue fumar numa boa. Vou experimentar ele em outra oportunidade com um fânion, né? Eu gosto mais de fânion. Um fânion, um vortex, tá? Porque até o próprio flip influencia aí no sistema aí. Porque é diferente a fumada no flip. O fluxo não muda muita coisa, mas eu acho que dá uma diferença no sistema. Na carburada do fumo. Eu acho que o fumo carbura, vamos dizer assim, mais lentamente no flip e no fone é mais radical, né? Carbura rápido, você já sente logo o sabor, vem muita fumaça logo dentro das primeiras tragadas. No flip não, tem que esperar ele chegando na temperatura, estabilizar, um pouquinho mais demorado. Vai chegando a temperatura, já começa a sair uma fumaça melhor, tá? Mais trabalhoso, tem que controlar melhor o carvão, sobe, desce. E o costume, eu já tenho um costume com os fones e vórtices. Já coloco, vou sempre rotacionando, tá? Questão de gosto. Quem sabe aí eu pegar mais um pouquinho de afinidade com o flip, eu começo a usar ele mais. Por enquanto eu vou ficar de fone. Fone e Vortex são meus preferidos. Primeiro os fones, segundo os Vortex, o flip eu estou deixando em terceiro por enquanto. Parte tradicional, infelizmente não dá para usar com esses fones que a gente compra melaço, porque vai escorrer tudo, vai perder, então é imprescindível ter aí algum tipo de roche que consiga manter o melaço dentro para você aproveitar ao máximo, tá? Espero que vocês tenham gostado, até a próxima review, um abraço e bora fumar livro! Meia hora depois de ter acendido, fez a parte inicial do review,
Dá pra ver aí que agora tá carburando bem.